Desce por aí, Tony, ó. Cuidado aí, Toninho, isso aí escorrega pra caramba, cara. Não chega perto da água, cara. Toninho, não tá ligado, não, tu não sabe, cara, eu sei. Nem chega perto onde tocar a água. Não chega onde pega, tá com a água, tu vai cair aí. O que tu quer? Não, não, sempre o seco, de pegar no molhado. É, deu. Mas demora um pouquinho. Pô, tá em filme, cara. É verde, tu mexeu naquela porra, né? Deu. Joia. Deu. Cuidado aí, cara. Só no seco, olha ao lado. Já achei um anel de ouro com plata. Sabia que eu ia achar. Platina com coisa. Tá, Magna. Yeah.